Oi, meus amores! Começando mais um vídeo aqui no canal. Chegamos em dezembro, mês que eu e o William completamos 2 anos de casamento e 8 anos juntos, né? Vixe Maria. É alguma coisa assim, acho que é 8 anos juntos. Então, viemos aqui falar sobre o assunto com vocês. Coloquei uma caixinha de pergunta lá no meu Instagram e hoje vim responder junto com o William. Se você chegou aqui e não me conhece, meu nome é Camila Antunes, prazer, e esse é o meu canal, o canal da Ká. E hoje decidimos gravar aqui na frente da nossa árvore de Natal de parede pra mudar um pouquinho o cenário, né? Entrar no clima de Natal também. Se você não viu o vídeo que eu arrumei essa árvore, arrumei a sala pro Natal, vou deixar o vídeo aqui na descrição, tá? Então vamos lá. Eu tô aqui com a caixinha de perguntas. Bora responder. Primeira pergunta foi a Nath Botaz, a Nath, minha amiga, que perguntou. O que foi mais difícil pra vocês? É, eu acho que eu coloquei em relação ao casamento, né? Nem tipo do relacionamento todo, só a parte do casamento mesmo. Tá. É, o que foi mais difícil pra vocês? No casamento? Do casamento todo? É, tipo, desde que a gente casou até agora. A convivência inicial, né? Que a gente teve que começar a dividir as coisas. A gente ficava junto, né? Na minha mãe. Só que chegar aqui, a gente tem que dividir tarefas, cada um fazer uma coisa, se planejar em relação à comida, lavar louça, roupa, pra mim foi um negócio meio complicadinho. É, eu acho que a adaptação inicial, assim, foi o mais difícil, porque, na verdade, eu achava, eu falava, não, que nada, tipo, eu praticamente moro com ele, eu praticamente morava lá na casa dele, com a mãe dele e tal, então eu achei que ia ser super fácil, não foi, a adaptação inicial foi um pouco difícil, principalmente em questão de responsabilidades, como o William mesmo falou. É, responsabilidade de comida, de casa, de tarefa, de dinheiro, então... De tudo. Tudo, mesmo que você ache que você vai se sair bem... Não é bem assim. Não é bem assim, é um pouco... Não foi impossível, mas foi mais difícil até agora. E a Nath também perguntou o que vocês mais gostaram, acho que é isso, o que vocês mais gostaram na festa de casamento? Na festa de casamento? Ah, eu sei. Ah, eu sei. Gostei. O que você mais gostou? Gostei de tudo. Nossa, foi tudo maravilhoso. É meio difícil falar, gente. Foi tudo. O que a gente mais gostou? Eu não queria. Acho que eu sei. Que eu mais gostei. Que você olha... Eu mais gostei da cerimônia. Acho que foi muito, muito, muito emocionante, muito divertido. Foram várias emoções em um único momento. Então, acho que o que eu mais gostei foi a cerimônia. Teve choro, teve riso. Gostei de tudo. É, eu também gostei de tudo, óbvio, mas, né? Geral, realmente. Não dá pra ficar em cima do muro. Eu não tô em cima do muro, não, sinceramente, olha. Eu gostei da dança lá, depois todo mundo dançando, eu gostei da cerimônia. Aí eu gostei de todo mundo chegando lá, conversando, comentando, né, tal. Eu também gostei de tudo, né? Todo o processo. A cerimônia, pra mim, foi o que mais marcou, assim. Tava tudo lindo, tudo maravilhoso, tudo perfeito, eu amei tudo. Mas já que tem que escolher alguma coisa, ela perguntou o que a gente mais gostou. Eu, no caso, a cerimônia. Também tá, realmente tá maravilhosa, né? É. Que aí já engloba tudo de uma forma geral. Ver a mulher entrando ali, vestida. E também já engloba muitas coisas de uma forma geral. Engloba a decoração da cerimônia, tá bonita. O celebrante que foi maravilhoso. Sim. Tipo, a música, o DJ. Aquele gramadinho. O vestido, a roupa do pessoal, tipo... Aquele gramadinho. É, então, aquela, né? Aquelas negocinhos no chão. É, já engloba bastante coisa. Sim. É, a Mel perguntou o que foi mais difícil pro casal na festa de casamento. Agora ela perguntou na festa de casamento. O que foi mais difícil? Responde. Mais difícil? Mas será que ela perguntou no dia da festa ou na organização? Acho que na organização, né? Na organização. A gente pode responder os dois. No dia da festa, acho que foi a parte da entrada ali, de você entrar. Não, você foi? Acha que foi difícil? Não, porque tipo, Não entendi. Não, tipo, naquela parte lá da entrada, tudo, tinha que ver certinho, pra você entrar, a música, aí deu aquele problema da música lá na hora de colocar. Não. Não foi 100%. O problema com ele tá falando que a música foi trocada, a música que era pra entrar, acho que a Michelle, entrou o Victor, e o Victor entrou com a música da Michelle. É, acho que foi. Não. Pra mim, o que foi mais difícil na organização do casamento, eu jurava que o William ia falar isso, foi o financeiro, né, o dinheiro. Você pagar uma festa de casamento é muito difícil. Ah, não, com certeza, minha era no dia lá. Não, então, na organização foi a parte de pagar tudo. Nossa. Mais difícil. Com certeza, é mais difícil do que organizar, eu acho que é você pagar, conseguir pagar tudo. Muito, né? Acredito que isso. E no dia,
Acho que. Ai, não sei. No dia eu não sei. De verdade, não sei mesmo. No dia acho que foi isso. Foi no Clevelin. Não, pra nas mim músicas. Não. Sim, mas foi no Clevelin. O restante tá, tudo correu perfeitamente, no meu ver. É. Mas não, vamos levar em consideração que é na organização. Foi o dinheiro, então. E se fosse lá, seria. Deu uns probleminhas na música lá e tal. Só. É. Não vejo. É. Passaram algum mico na lua de mel? Mico. Ah, não. Apagou a luz lá, eu falei, pô. Ah, não. Acabou a luz, mas isso não foi mico. Acabou a luz lá, não gostei muito, não. Mico não, mas a gente discutiu na lua de mel. Discutiu? Você não lembra? Discussão não lembro, isso era uma coisa boa. A gente brigou na lua de mel. Não brigou. Mentira, a sério que a gente brigou? Você não lembra? Não, eu só lembro de coisa boa, tô falando pra você. Que bom que você esqueceu. Que briga, né? Não, depois eu te lembro. Conta aí pra gente descobrir junto. Não, depois eu te lembro. Brigou por quê? Não. Depois eu te lembro. Você tá encucado, né? Que você não lembra. Tô. É, a gente discutiu. Mas foi um. Discutiu? É, foi, mas passou. A gente ficou bem depois. Ai, ai. Como que a gente ficou bem depois? Normal, amor. Nossa discussão nunca dura horas, dias. A gente discute na hora e sempre resolve. Vou tentar lembrar que discussão foi. Tá, depois você lembra. É. E que eu... Ah, mico? Não, mico a gente não pagou nenhum. Graças a Deus. É, mas acabou a luz na lua de mel. É. Acabou a luz, o hotel, o resort que a gente tava. Na verdade, pra mim aqui não é hotel, não sei a diferença de hotel ou resort, mas o nome é resort, então. Acabou a luz lá no resort magnífico. É, porque tinha caído uma árvore, tava chovendo muito. Verdade. A gente chegou de noite, já tá começando a escurecer já. Tipo, tava começando a cair à noite. Foi no primeiro dia. É, foi no primeiro dia. Tipo, você já chegou lá, já. Você mal conheceu o lugar, é, já tá. É, a Michelle perguntou. Já acaba a luz. Deixa eu compartilhar aqui que tá cortada a pergunta. O que mudou na sua vida antes de casar, só namorando? Acho que mudou de antes pra agora, né? Que ela quis dizer. O que mudou? Tem que pagar a conta. É, acho que é a responsabilidade, né? Porque antes a gente, tipo. Acho que em relacionamento a gente continua a mesma coisa, né? Talvez melhor, não sei, mais maduro. Mas em questão de responsabilidade, é você pra amadurecer, meu filho do céu. É, a questão da responsabilidade, acho que foi só isso mesmo que mudou, né? Que agora a gente tem responsabilidade com a casa, com as contas. Verdade, é só com as contas, viu? Porque... Teve mais alguma coisa que mudou? Não, conserva não. É... A Gabi perguntou como foi a rotina nos primeiros meses de... Acho que é casado, cortou. A rotina nos primeiros meses de casado. Foi meio... confuso, né? Foi estranho, né? É, na verdade, o William estranhou muito porque... A vida... Nossa, tô corcunda. Já tá aí, não vejo esse vídeo. Minha professora de dança, que ela falou... Camila, essas coisas. É... O William morou a vida inteira numa casa só. Então, pra ele, ele estranhou, né? Pra mim, tipo, eu já tinha mudado em várias casas. Eu tava na minha mãe, então tava... foi mais tranquilo. Mas, sei lá, não sei. Foi bom e ao mesmo tempo que foi bom, foi meio turbulento. Estranho, até né? Se acostumar. Aí, não sei explicar direito como foi a nossa rotina. Eu gravava muito pro canal, então tem vários vídeos mostrando aqui. Mas, foi bom e turbulento. Acho que isso define, tempo. Né? Sim. Ao mesmo tempo que tava sendo bom... Pra gente, tava sendo meio turbulento por conta de se adaptar, né? Adaptação. Mas eu tô falando assim, né? Parece que foi nosso. A gente só brigava. Era quase isso, mas não era isso. A gente brigou bastante. Era tipo, tá agora. A gente brigou muito no começo do namoro, né? Pela faculdade. Não, não. A gente, quando a gente casou, a gente brigava mais que agora, filho. Eu não acho, não. Agora eu só brigo com o William porque ele é muito lerdo. Nossa senhora. Não, começou. Tudo que ele vai fazer, ele se atrasa, enfim. Não tô com pressa. Tá, enfim, bora lá. É, o que foi mais difícil de organizar na festa de casamento? Acho que é isso, que é os negócios. Ah, eu pulei uma, peraí. A Isa perguntou, esse papo de casamento que fica monótono, acho que ela é isso que ela quis dizer, rola mesmo em algum momento, como é isso? Sim, na verdade, assim, se você deixar, fica. Se você se deixar levar pela rotina, porque ao mesmo tempo, na verdade, que você tem que ter uma rotina, você tem que aprender a sair dela algumas vezes, porque senão fica assim monótono. E pra ficar monótono é assim, muito fácil. Então tem que ter jogo de cintura. Também não acha? Sempre.
Tipo assim, se a gente deixar, quando a gente vai ver, a gente já tá na rotina, tipo, já tá aquela coisa chata, é a mesma coisa de sempre. Fazer uma coisa diferente, inventar, mudar. Ser criativo. Ser criativo, é. Toda hora, é, então, toda hora tem que ser criativo de um modo diferente aqui. Só você, né? E só, né, você, levar a mulher pra jantar num lugar diferente, cuidar dela, é, fazer uma massagem. Detalhes, então, gente, detalhes. Tipo assim, fazer uma massagem. Dá um exemplo bem básico mesmo pra vocês verem, que é detalhes. Todo dia a gente vem, vai fazer um lanche, vai comer uma janta. Janta não, a gente não tem jantado. Vai ao almoço, alguma coisa, a gente sempre usa os copos normais que tem em casa. Aí quando eu pego a taça que a gente tem agora, eu pego a taça, coloco o olhão pra cara do William, tipo, só pra dar uma mudada, sabe? Ele já fica tipo, ah, aí sim, olha. Valeu, deu certo, aí. Tipo, aí sim, pegou a taça, tipo. Legal. Detalhes, gente, detalhes. Vem isso pra cá, você tá quase saindo do vídeo. Detalhes, tipo. Não sei, você vai, faz um lanchinho, eu esses dias fiz um lanchinho, levei pro William, cheguei do nada lá com o lanchinho. Tipo, são coisas que são pequenos detalhes que faz toda a diferença, não, né? Não precisa ser, porque parece que eu tô falando desse negócio de rotina, não sei o quê. Sai da rotina, parece que pra você sair da rotina, você tem que ir viajar pra uma outra lua de mel. Não, gente. Nem sempre. É só questão de detalhes mesmo, porque se você deixar, você fica seguindo a sua rotina, que é muito importante você ter uma rotina. Mas você fica seguindo ali e esquece, tipo, não sei, esquece o relacionamento. E, né, é isso. Eu acho que deu pra entender, sim, né? A gente faz alguns detalhes, algumas coisas pra conseguir mudar, né? Quando a gente vai sentar, a gente faz tintim, né? É, tipo, coloca a taça pra mudar. Mas vai chegar uma hora que esse negócio da taça, tipo, vai cansar. Porque isso. Você tem... Aí você faz outra coisa. Fazer outra coisa, entendeu? Assim vai. Então, tipo, tem que ir sempre mudando. Mudando uma coisinha ali, uma coisinha aqui, porque senão sim, fica algo monótono. Aí a Belly perguntou, o que foi mais difícil de organizar na festa de casamento? Deixa eu ver se é confirmar se é isso. Isso mesmo, o que foi mais difícil de organizar? De organizar? Já sei. Ah, aqueles martinhos lá da... Nossa, o William, ele não lembra de uns negócios, mas ele lembra de outros. Aquele martinho da parede. Eu comprei, Nossa, foi uma briga pra você conseguir fazer aquilo lá. Ainda ficou uns negócios, tudo assim, bateu um vento, virou tudo pro outro lado. Mas o que eu fiz foi a Marisa que fez. Eu comprei uns arranjos de folhagem, assim, e o William... Eu não tava na hora, então não vi. A decoradora colocou no muro e tava ventando muito, então o negócio virou pra lá. Mas o William pensa muito, tipo, organização na hora, né? O que eu penso, tipo, que foi mais difícil organizar foi a dança dos padrinhos. Entrada dos padrinhos, essa coisa de padrinhos. Verdade. Porque verdade. A gente acho marcava que... ensaio e o pessoal não vinha. Verdade. Nossa, padrinho, meu Deus do céu. Nossa, polêmica. Padrinho, nossa. Não, é porque... Gabriel Jefferson tava todo dia aí. Às vezes um ou outro faltava, hein? Verdade. O Gabriel Jefferson foi as pessoas que mais estavam, assim, em todos os ensaios. Mas nossa, a gente inventou de fazer a dança. Mas aí um dia não dava pra um, no outro dia o outro dava perdido. Deu perdido. É, então. Até hoje a gente não sabe o que aconteceu. É, então. Tem um pouco o padrinho que deu perdido. E aí, acho que o mais difícil foi isso, né? Que a gente ficava bem chateado, nossa, né? Pra dançar tinha que chamar. Aí teve gente que às vezes não vinha, aí você sabia falava que não vinha. Não pegava, não sabia muito bem a dança aqui, né? Aí você falava, pô, tá chegando o dia. Tanto é. Não dançou ainda, como é que a gente tanto faz? É que de última hora tem um casal de padrinhos nossos que não dançou, né? É verdade, nossa. Acho que o mais difícil de organizar foi isso mesmo. Por um lado eu entendo, né? Porque é difícil, correria e tudo mais, mas. É, cada um tem sua vida, sua correria, mas, né? Foi a parte mais difícil de organizar, que foi a dança, né? Principalmente a dança. A entrada era mais fácil, né? Era só entrar, organizar a ordem e tudo mais. Sim. Mas a dança, que era detalhes... Era duas danças, né? Eram duas músicas, né? Duas músicas. Foi mais difícil. A Bruna perguntou qual foi a melhor viagem que fizeram juntos. Rio. Primeira viagem pro Rio de Janeiro. Nossa, primeira viagem juntos, né? Só nós dois. A gente não tava casado ainda, né? Na raça. Mas depois de casado foi o quê? Monte Verde, né? Monte Verde. Não tem como esquecer Monte Verde. Monte Verde. Nossa, mas Rio de Janeiro... Então daqui a gente foi de novo, né? A gente não gastou dano e a gente foi duas vezes. É verdade, eu quero de novo. A Jenny perguntou o que mudou depois de casados. Acho que já teve alguém que perguntou isso, né? O que mudou? Responsabilidade, como eu tava falando. Responsabilidade. Acho que só isso, né? É estranho você ter que, né, dar conta de uma casa, dar conta de cachorro. Dá conta de mulher, casado, dá conta de conta. Ela não. Perguntou também, qual a maior qualidade de vocês como casal? Não sei. Eu
Eu não gosto, olha, ele encheu o peito, olha, assim, a boca, achei que ele ia falar sinceramente, uma coisa, eu falei, caramba. Sinceramente, eu até sei, sabe, mas eu não gosto de me vangloriar, então não, eu deixo ela me elogiar. A nossa qualidade como casal, nós dois juntos, não só você, ou só eu. Então, eu tenho que falar não, de qual mim. Que é? Não, nós dois juntos, Eu não sei, eu só não sei. Depois, qual que é? Depois o povo fala que eu não deixo o William falar nos vídeos, ó, quando eu deixo ele falar, ele fica fazendo isso. Não sei. Acho que a nossa maior qualidade como casal é que nós dois... Calma. É que eu tô pensando, mas eu não tô conseguindo pôr pra fora. Tá bom de você, mas tô... Para, amor! Que tô chato! Não consigo pôr pra fora o que eu tô pensando. Acho que nós dois somos muito assim. A gente pensa sempre em crescer. A gente tem muito esse pensamento de crescer juntos. Acho que... Né, realizações juntos, nós dois, tá meio estranho, né? Nós dois temos muitos sonhos juntos, a gente sonha muito junto e a gente sempre procura realizar tudo junto. E mesmo se a gente tem algum sonho separado, um apoia muito o outro no seu sonho e tenta ajudar de todo modo possível. Sim, mas acho que ela perguntou qualidade como casal, acho que isso é uma qualidade, né? Sim. Ser otimista, sim. Ser um casal otimista, um casal sonhador e sempre batalhador. Oh. Desliza aqui. Ai, começou com as graças. Deixa eu ver se tem mais alguma. Você acha que isso é engraçado, né? Para, amor, que chato. Acabou? Uhum. Já? Agora tá me empolgando? Uhum. É isso, minha as meia, perguntas gente. Foram essas. As perguntas foram essas. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece, deixa o like, tá? Se é novo por aqui, se inscreve no canal. Dia 14, 2 anos de casamento. Dia 15, 8 anos juntos. Ximaria. Eu tô pensando em trazer um vídeo. Na verdade, não sei, né? Que tá tão difícil gravar com o William. Mas eu tinha pensado em trazer um vídeo contando a nossa história. Porque tem um love story aqui no canal. Só que ele tá com uma música que deu direito autoral. Então eu tive que tirar a parte do som. Então, quem quiser saber a nossa história, não consegue. Porque aquele vídeo eu tive que tirar o som. Então eu pensei em trazer esse vídeo aqui pro canal, vamos ver. Eu não sei como alguém te atrapalha tanto tempo, hein? 8 anos. Mereço, né? Você é louco, ai, mano. Ai, minhas pernas. E você é meu amor, é louco, né? Isso é uma maravilha. Nossa, o William se acha demais. É isso, gente. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.